Salve, rapaziada, tudo bem com vocês? Espero que sim, seja muito bem-vindo ao canal. Hoje a gente vai completar o desafio do John Wick, aonde a gente tem que causar dano com um rifle de assalto tático, rapaziada. Galera, do jeito que tá mostrando aqui, e o legal é que você não sai mais procurando um rifle, né? O jogo já tá te dando um rifle e a espingarda de combate. Galera, não se esqueça de se inscrever, deixar seu like, se for possível, compartilhar com os amigos. Tamo junto, falou e é nóis. E se liga aí no vídeo.